Oi, JP, olha só onde eu vim parar hoje. Vim aqui conhecer o novo mercado do peixe, esse local encantador. E estamos aqui com o Alex Vieira, meu fornecedor de anos, da minha mãe também, que garante a qualidade de tudo que a gente faz. Alex, me conta um pouquinho da história de vocês, como é que começou? Tudo começou com meu pai, né, em meados de 90, né? Eu morava no interior, minha mãe se separou do meu pai, fui morar com minha mãe no interior. E eu vim pra cá pra jogar bola. Passei um teste no Santos, vim e me encantei. Onde eu ia, o pessoal, você é da Ponta da Praia, eu vou no mercado de peixe, eu compro o peixe no Santista. E eu me enchi de orgulho, né, podendo falar que era meu pai. E aquilo me encantou, me motivou e hoje eu faço o que eu amo. Estamos cada dia que passa crescendo mais. Agradecer a todo Santista. Tá no sangue, agora já tá vindo meu irmão, terceira geração aí. Muito bom, gente. Eu fiquei sabendo, que o Alex me contou agora há pouco, que assim que a gente chegou, ele estava despachando uma mercadoria para Manaus. Ele atende quase todos os restaurantes do interior. Então, assim, na verdade, gente, todo sucesso vem de um trabalho árduo. A gente estava conversando aqui, né? Assim como nós, que ficamos as madrugadas inteiras em festa, trabalhando, logo cedo, vindo comprar, escolher o que a gente precisa, ele também. A vida é aqui, né? Sim, sim. Começamos cedo. A gente fez rapidinho aqui, gente. Eu não resisti. Eu vi um linguado tão lindo que eu falei pra ele, olha, eu tô com uns produtos aí no carro, porque eu já tava com umas ideias. E aí nós fizemos aqui um ceviche com guacamole, que tava uma delícia. Tudo começa com o leite de tigre. O leite de tigre, ele é as aparas do peixe batidas no liquidificador, com suco de um limão siciliano, com 2 centímetros mais ou menos de gengibre, 2 dentinhos de alho, 2 centímetros de salsão, sal e pimenta. Você bate tudo no liquidificador e deixa descansar. Aí essa vai ser a marinada que você vai colocar no seu peixe fresco, comprado aqui no Box Santista, por favor. Nós usamos o linguado. Depois é só colocar pimenta, dedo de moça, um pouquinho mais de sal, um pouquinho mais de pimenta e o coentro, que faz todo o diferencial. Eu gosto de colocar, embora não seja a receita original, eu gosto de pôr um fiozinho de azeite também. E servir com um guacamole, que eu trouxe também previamente o abacate já esmagado com um pouquinho de limão e azeite. E aí aqui eu finalizei com a pimenta dedo de moça picadinha, o coentro picado, azeite, sal e pimenta. E aí servi na casquinha do coco, com o guacamole embaixo e o ceviche em cima. O que você achou do meu ceviche, Alex? A galera ali já pediu bis, né? Então, assim, para vocês que não estiveram aqui, eu posso garantir que estava maravilhoso. A gente queria também dizer para vocês que o produto mais vendido aqui no Box é aquele produto do dia a dia das pessoas, que é a famosa pescadinha, né? É o campeão de vendas, né? O camarão vende muito, mas a pescada é unânime, né? Para criança, para idoso, para o dia a dia, para dieta. Eu acho que não tem custo-benefício melhor, né? Tem uns clientes que ligam lá no café e quando eu falo que é pescada, falam, ai, mas pescada tem espinha. Costuma ter muita espinha? Então, a gente, assim, quando a gente fala pescada, é um monte de peixe que abrange a pescada, né? Então, assim, a gente aqui conhece como pescada amarela. Então, depende das regiões que mudam o nome. É pescada gó, bebeca, depende da região que você está. Por exemplo, a nossa pescada amarela aqui, que é o filé branquinho, sem espinha, com gosto bem leve, em São Paulo você compra como branca. Então o pessoal de São Paulo às vezes chega aqui, olha, quero aquela pescadinha branca sem espinha. A branca nossa aqui já fica espinha. Então pra nós aqui é pescada amarela, que é o filé branquinho e sem espinha. Obviamente isso tudo não sai num dia só. Como é que vocês fazem para manter esses produtos? Nós estamos vendo aqui, ó, o olho do camarão super brilhoso, as guelras dos peixes. Como é que você faz para manter tudo isso tão fresco para o dia seguinte também? Começa tudo desde a pescaria. O tipo da embarcação, quantos dias na embarcação. Então, assim, o que a gente faz? A gente não deixa prolongar a viagem, que a gente fala. Tem barco que passa 14 dias no alto mar. Então, a gente adianta isso, viagens mais curtas, para ter uma qualidade melhor. Até na qualidade do gelo influencia.
Então, assim, a gente tem essa preocupação de ser gelo com água Sabesp, com filtro, com laudos. Gente, espero que vocês tenham gostado. João, pena que você não pôde vir na visita, mas a gente vem aqui qualquer dia com uma nova receita, provar mais um pouquinho aqui e abusar mais um pouco do nosso querido Alex aqui, do Box do Santista. Obrigada!